Vai, vamos por aí, vamos por aí. A dar a volta. Olá, então, para todos, muito boa tarde, sejam bem-vindos à nova Alpiarça TV, ou ao novo Alpiarça TV, com esta reportagem exclusiva a propósito da inauguração deste novo espaço, ou deste jardim, se quiserem, que está situado junto da Igreja Santo Eustáquio, em Alpiarça, e também junto do Mercado Municipal de Alpiarça. Este novo espaço foi, há alguns minutos atrás, inaugurado pela Presidente do Município de Alpiarça, a Doutora Sónia Sanfona, e que também contou com a presença do antigo Presidente da Câmara Municipal de Alpiarça, o Professor Mário Ferrão Pereira, numa altura em que estamos a ver e estamos a acompanhar também a deslocação para o interior do mercado municipal, onde está situado uma parte da arte de o mercado de Natal, assim é que está correto, uma parte do mercado de Natal que está situado dentro do mercado municipal e que para, e por lá estará patente desde hoje, 17 de dezembro de 2021 e até ao dia 3 de janeiro de 2022. Estas são imagens então exclusivas ao Alpiarça TV depois da inauguração, como eu disse há pouco, a inauguração deste espaço que vemos nas imagens pela doutora Sónia Sanfona, a Presidente do Município de Alpiarça. Este evento tem dois grupos de animação de rua, que eu daqui a pouco já irei falar sobre eles, que estão aqui para animar as crianças e não só, os alpiarcenses que estão aqui a fazer também a sua visita, enquanto já estamos também no espaço exterior, a outra parte do Mercado de Natal, junto da Praça José Faustino Pinhão, que também estará desde hoje, de 17 de dezembro, até o próximo dia 3 de janeiro de 2022. Estamos então, como eu disse há pouco, dois grupos de rua a animar aqui este evento. Estou a falar-vos do grupo Os Que Ideia, um grupo de animação de rua que estão aqui para animar as crianças e também as bandas de gaitas da Gulgá, que estão aqui também para animar este evento. E sobre estas gaitas, o grupo de gaitas da Gulgá, nós já iremos ver mais à frente nesta reportagem um bocadinho da sua atuação no novo espaço que foi há pouco inaugurado. Estas são imagens exclusivas do Alpiarça TV. O evento que tem a parceria entre o município de Alpiarça e a Junta de Freguesia de Alpiarça. E claro, estas são imagens exclusivas do nosso canal Alpiarça TV. Imagens do Mercado de Natal na Praça José Faustino Pinhão, aqui mesmo, em Alpiarça. Já a seguir, então, o grupo de gaitas da Gulgá.
Continuamos a recolher imagens ainda do mercado de Natal, aqui na Praça José Faustino Pinhão. Agora, já no novo espaço que foi recentemente inaugurado pela Presidente do Município, a Doutora Sónia Sanfona. Aqui está então mais umas imagens do novo espaço. Vamos ver a seguir as imagens da Casa do Pai Natal. Não fosse esta uma época festiva que nós atravessamos, a época natalícia. Agora vamos ali um bocadinho mais à frente, que é para vermos mais de perto a Casa do Pai Natal. A época natalícia, que é uma festa para todos nós, principalmente para as crianças, e claro, ao piar-se eu não iria deixar esta festa por mãos alheias, e aqui está o resultado desta festa de Natal, Mercado do Natal em Alpiarça, tanto no Mercado Municipal como na Praça José Faustino Pinhão, até o próximo dia 3 de janeiro de 2022. É com estas imagens que terminamos a nossa reportagem. Foi um prazer enorme. Boa noite.